O SENAC São Paulo marcou presença na Comic Con Experience com uma ampla programação. O evento, realizado em São Paulo, é o maior da cultura pop na América Latina e ocorreu em dezembro no São Paulo Expo, reunindo fãs e profissionais de quadrinhos, cinema, TV, games, entre outros, para conhecerem as últimas novidades do segmento. Eu achei bem legal essa iniciativa, né, para trazer novos alunos de animação. Tá um curso que está crescendo agora. Tanto animação 2D, 3D, modelagem, tá bacana, eu gostei. O SENAC São Paulo ofereceu oficinas e debates gratuitos nas áreas de games, fotografia, design gráfico, comunicação, além de demonstrações ao vivo de modelagem 3D de personagens e de games desenvolvidos nos cursos da instituição.